Alaan pudottamassa tuolla 186 toisen kertaan. Ei edes yrittänyt, juoksi riman alta. Kävi sen verran tuolla toisella puolella, että tuli rasti ruutuun. Ehkä hän sitten oli... Erittäin hyvää ottelua kahden lajin jälkeen. Hän on ensimmäisen lajin jälkeen yhden... Grande vencedora foi essa que está de mundada com ela, Lucimara. Que deve ter feito 2.19. Ela tinha como melhor marca esse ano dos 800 dentro. Foi pro chão ali, a Lucimara Silvestre da Silva. E é uma imagem comum, viu? Tinha no final de uma prova de heptatlo, de decatlo também no masculino, os atletas desabarem exaustos, já imaginou dois dias de competição. Você está vendo a imagem da Lucimara? Ela está com tanta dor que ela mal consegue ficar de pé. Ela estava já posicionada aqui para conversar com a gente, aí ela despencou de novo. Está sentindo muita dor.